E aí? Salve galera, olhei pra onde? Salve galera, meu nome é Ítalo do canal Zé Prequita e hoje eu vou ensinar você a fingir ser um hacker. É muito fácil, você só precisa do seu computador para fazer isso. E assim você pode estar zoando algum amigo seu ou até estar tirando foto, não sei. Pode usar isso para milhares de utilidades. Ou não. Para fazer isso, você vai no seu computador, abre um novo bloco de notas. Depois do bloco de notas aberto, você digita isso. Eu vou deixar esse código na descrição do vídeo para facilitar a vida de vocês. E depois de escrito isso, você vai salvar o arquivo do bloco de notas com qualquer nome. Mas no final tem que estar escrito .bat. Tem que ser .bat. Não esqueça disso. Por exemplo, eu vou colocar aqui no meu prequita.bat. Só de exemplo mesmo. Mas como você vai trollar algum amigo seu, não sei, você pode colocar hacker.bat. Salva o arquivo. E se você tiver feito tudo certo, o bloco de notas seus vai estar desse jeito. Depois disso, é só você abrir o arquivo e apertar F11 para ficar em tela cheia. E pronto. Vejam a mágica acontecer. Gostou desse vídeo? Deixa seu like, se inscreva no canal. Deixa seu like porque isso não vai te custar nada. Deixa aí nos comentários quem você vai te zoar com essa dica que eu te dei. Malandro. Então o vídeo foi esse, galera. Valeu, falou e fui!